Galera, meu Deus. O pai de Mike falou. O pai de Mike falou que era só pra cima, galera. Só pra cima. Só pra cima. O pai de Mike falou. Não, eu tô conseguindo não, rapaz. Ai, meu Deus do céu. Meu Deus. O que eu fui fazer aqui? Meu Deus do céu. Meu Deus. Ah, mãe. Olha isso aqui, galera. Sai, não!